Olá, eu sou Cajeron Twills e, caso não tenham reparado, a Luísa tem uma nova garganta. De novo, fui dar cabo da carteira e gastei dinheiro que não tenho para comprar mais uma coisa para a moto. Não, eu não sou muito esperto neste tipo de coisas. Temos pena. Comprei um Leo Vince, o underbody, aquele que fica encaixadinho onde está o original. Já vos mostro fotografias. Ok, é esta. Epá, e ficou brilhante, ficou absolutamente brilhante. Já reparei que a GoPro não apanha o som bem, porque isto é um bass que não se apanha na GoPro, infelizmente, uns graves sim brutais, tenho pena, mas se calhar agora refletido pelos carros eu talvez apanhe qualquer coisinha. Deixa cá ver. E parece uma máquina a fazer pipocas, quando eu largo o acelerador, assim. E faz uns rateres muito ligeiros, chama que sai azulinha, portanto, combustão mais ou menos correta, só quando se larga o acelerador repentinamente. Portanto, está tudo bem afinadinho, ficou tudo brutalíssimo. Fui fazer isto na MJ Paiva, de novo. E vocês vão dizer, epá, gastaste uma data de dinheiro que não me era preciso. Certo, é verdade, não era necessário grande parte do dinheiro que eu gastei, ok? Há um pequeno problema em que eu vou explicar, em comprar isto num stand. Eu não vou dizer o preço que tive, que consegui, porque eu tive um desconto bem simpático, fruto da nossa boa relação comercial, mas de maneira que não seria correto dizer, porque depois ia toda a gente pedir isso, porque se eles fizeram algum dinheiro com este negócio, foi muitíssimo pouco, provavelmente não fizeram, foi mesmo quase a preço de custo. Portanto, então, qual é que é o problema de comprar num stand? Ou num stand de motas? É que é o seguinte, é assim, eles têm que comprar a um importador, e o importador vai comprar lá fora. Se um gajo for ao eBay diretamente, consegue comprar no mesmo sítio onde o importador compra, ao mesmo preço, ou então um preço muito próximo. Resultado, mais portes, ok? Resultado, o importador compra, digamos um escape de 1000. O importador compra aquilo a 500, mete mais 200 em cima de margem para ganhar algum, não é? Fica a 700, chega ao stand e o PVP é este 700 que o importador pagou, mais 200, que é o dinheiro para o stand, toma lá 900. E pronto, e não desce disso, ok? Estou assim a tirar números da cartola. Porque depois isto depende de exatamente que marca de escape é que é, quem é o importador, de onde é que vem, blá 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 blá, uísques, saquetas. E depois mais montagem, epá, e é muito difícil, por isso é que os escapes são 1000 e tal euros, percebem? Porque o escape originalmente é 500, mas com importador, e se houver mais do que um intermediário, entretanto, está tudo tramado. Se o importador for buscar a outro gajo, ainda pior é, mano, é que um gajo quando vai ao eBay às vezes consegues por menos 200, 300 euros do que em Portugal, exatamente por causa disto. Deixa-me só, ok. Epá, isto não há grande volta a dar-lhe. O problema de comprar diretamente no eBay é que depois tem que ser vocês a montar, o que é chato, ok? Outro problema diretamente do eBay, que é o que mais me chateia, é que às vezes um gajo pode ser enganado com imitações muito boas e não tem a certeza. Basicamente, se é demasiado barato é porque há alguma razão para isso. Mas, pá, com cuidado um gajo consegue no eBay, com cuidado e trabalho, comprá-lo por menos 200, para aí, 100, 200 euros do que em Portugal. Agora, pergunto-vos a vocês, 100, 200 euros vale a dor de cabeça que podem ter se houver algum tipo de problema de fabrico? Tipo peças que não encaixam muito bem, que acontece às vezes, sei lá, mid-pipes, porque eles vêm em pecinhas, depois é preciso montar o Lego, e se duas peças do Lego não encaixam muito bem, e a dor de cabeça que essa porcaria dá, é preciso andar a limar, etc, etc, etc. Se comprarem numa loja, se eles têm que resolver o problema, nem se chateiam, não é? É tal coisa, é garantia, vale a pena. Outra coisa, a razão pela qual eu fui comprar aqui é ir montar. Montar parece muito simples, muito bonito, mas 1. Eu não tenho grande jeito, 2. Eu não tenho grandes ferramentas, e 3. Isto é bem mais complicado do que parece, é um sistema relativamente vital. É só, para desmontar nesta precisava de tirar as duas carenagens laterais, ok, na boa, já fiz isso, faz-se bem. Desmontar o escape original, ok, começa a ficar complicado.
aquilo há de estar preso em N sítios diferentes que eu não sei onde estão, e um mecânico faz isso em 5 minutos, eu ia fazer isso em 2 a 3 horas. É preciso desmontar a sonda de escape sem a estragar, que seria pouco provável no meu caso. Provavelmente desmontar o descanso central, e agora começamos a ter problemas, não é? Depois montar o escape novo todo corretamente, epá, mais à esquerda, mais à direita, ali e lá. Prendê-lo nos sítios que é suposto ser presos, pois, um bocadinho mais complicado. E depois voltar a montar a tal sonda de escape, voltar a montar o descanso central, verificar se há fugas de escape, epá, vai demorar muito tempo. O gajo na oficina fazia isso num par de horas, eu fazia isso num par de dias. Portanto, acabei por montar lá e, como resultado, gastei uma nota preta, mas epá, eu acho que valeu a pena. A moto ficou com um trabalhar brutal, está bem mais rápida, nota-se sim um aumento de performance, principalmente nas médias altas. Eu diria que a partir das 8000 tem bastante mais, nota-se bastante mais força ou potência. É que nota-se mesmo, eu estava à espera que fosse só, não, isto é só som, não. Linha completa, epá, nota-se muito bem. O Slovins vem com catalisador, portanto o ruído não é assim nada de inacreditavelmente alto, mas se eu digo aquilo já é alto, bastante alto, e epá, dá-me um gozo conduzir a moto assim que vocês nem imaginam. Está um espetáculo. Ah, já agora assim por lateral, os radares novos vão ter sempre este sinal, isto é em relação ao último vídeo, a dizer que há um radar, e o radar em si é esta caixinha que estão aqui a ver do lado direito. Ok? É isto. Pronto, ok. Epá, tá, dá-me um gozo incrível conduzir a moto assim. Parece que tenho uma moto nova, está um espetáculo. Adorei. E agora vou cortar para ali para a frente para vos deixar com um bocadinho mais do ruído desta nova menina. Vamos lá então. Aqui tem que ser um bocado mais devagar, limites de velocidade e tal, não é? Não consigo cansar disto. Isto é... é que não me consigo mesmo cansar disto. Opa! Absolutamente brilhante. E pronto, o novo escape da Luísa. É tudo!